Mas que nem que vocês compram o Dorote aqui, da aula passada? Não, não. E é Marcelo. Levanta a perna
direita. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Perna direita, joga o lado, esquerdo. Junta os pés, dedão, dedão, afasta os abertos. Palmas da mão para frente, dedo no direção, e junta o ombro para baixo. E quatro, três, dois, um. Esquerda, ponta dos pés. Oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Agacha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Joelho estendido, vamos para trás. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Mão no chão. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Olha para frente. Quatro, três, dois, um. Perna esquerda atrás. Afunda. Oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Levanta. Oito. 7, 6, 5, 4, 3, 2, olha pro alto, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, calcanhar no chão, afunda seguido, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, perna da frente reta, triângulo invertido, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, cachorro para baixo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, prancha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jacaré, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, cachorro para cima, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, cachorro para baixo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, levanta a perna esquerda, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, perna esquerda na frente, vai na perna direita, 2 pulinhos, sobe em cima das mãos, e já, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, para trás, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 25, lateral, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 25. Vamos lá? Três na direção do quadril, junta a perna dos pés. A gente vai fazer os balões, tá? Então tira a ponta e retorna. Só que agachar, abaixa, encostar a mão na linha do pé. Bloco junto que for preciso. Quem tiver boa sensibilidade, mantém reto com essa mão. Não é no caso, a gente dobra um pouco de joelho. Tem que fazer balanço com as mãos no chão, bem perto dos pés. E já, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 25, 10 para fora, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 25, pés para dentro e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 25. E ficando, apoia toda a mão e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 25. De pé correndo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30 para fora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 para dentro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 para dentro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Finalizando, 10 pulinhos do saco, em posição e já, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e 10. Three.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, coice lateral, pé no chão levemente para fora, daqui e puft. Lateral e chuta. Alana, já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tira o pé direito, tira o pé esquerdo, afunda e levanta, ok? Isso aqui conta 1. Então vamos lá? São 20. 10 direito, 10 esquerdo. Então, no meio, tira direito, tira esquerda, afunda, 1. Direita, esquerda, afunda, 2. Direita, esquerda, afunda, 3. Direita, esquerda, afunda, 4. Direita, esquerda, afunda, 5, direita, esquerda, afunda, 6, direita, esquerda, afunda, 7, direita, esquerda, afunda, 8, direita, esquerda, afunda, 9, direita, esquerda, afunda, 10. Vamos lá para o lado esquerdo agora, 5, 4, 3, 2 e 1, e meio, esquerda, direita, afunda, 1, esquerda, direita, afunda, 2, esquerda, direita, afunda, 3, esquerda, direita, afunda, 4, esquerda, direita, afunda, 5, esquerda, direita, afunda, 6, esquerda, direita, afunda, 7, esquerda, direita, afunda, 8, esquerda, direita, afunda, 9, esquerda, direita, afunda, e 10. Bom, então vamos lá, subindo. Pernas leves ao corpo, corpo leve às pernas, vamos subir hoje para a cintura. Então, na cintura, a gente vai fazer a rotação lateral. Então, ó, vira para o lado direito, roda horário, depois roda anti-horário. E mesma coisa lá de esquerda. Ao mesmo tempo que a gente mantém as mãos em posição de prece invertida. Dobra a direita, rodando então no sentido. Marinei de 30 já. 1, 2, 3, 4, 5.
7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E eu trouxe sentido, mesmo lado eu trouxe sentido já.
Abre bem na lateral. Vem na lateral, olha só.
Então levanta e coloca a ponta do pé e fica 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Agora todo mundo com a perna aberta. Esticado e pega a velocidade com a perna no chão. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E da maneira que a gente quiser. Vamos lá preparar nossos pulos. Mãos para frente. E força para frente. 1, 2, 3. E serve para trás e força para frente. 3, 2, 1. E volta para trás e força para frente. 5, 4, 3, 2, 1. E vira as mãos para fora. E joga a direita para frente. 3, 1. Joga a esquerda. 3, 2, 1. E joga a direita. 1, 2, 3. Esquerda. 3, 2, 1. Direita. 5, 4, 3. 2, 1, esquerda, 5, 4, 3, 2, 1, e vira as mãos para trás, e passa para trás, e força para trás, 1, 2, 3, e rola para frente, força para trás, 3, 2, 1, e senta para trás, e senta para frente, força para trás, 5, 4, 3, 2, 1. Agora sim, inverte a mão, esse aqui coloca todo canais dos dedos do braço aqui no meio da cena. Mão para dentro, ele estica bem os cotovelos e senta para trás. 1, 2, 3 e força a frente. 3, 2, 1 e senta para trás. 1, 2, 3 e força a frente. 3, 2, 1 e senta para trás. 5, 4, 3, 2 e 1 e força a frente. 5, 4, 3, 2, 1. Traz o sangue de volta para os pés. 4, 3, 2, 1. Vamos lá? Mãos à frente. Mãos à frente. Punhos fechados no começo. 25, depois dá para o pé. Foi? Ixi. Nessa casa é foi nessa que eu cheguei com a vamos lá. Tá levantando já.
dois lados pra fora, outra com os dedos primeiro, depois com os dedos pra frente. Então já lá. Alana, já. O peito está no chão e deixa para trás. A gente fica agora 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. E vira para trás. E contando, Bete. A Marina de hoje está com cãibra, né? Como é que você vai contar? Aí você não vai poder contar hoje. Hoje ela não pode. Hoje não vai poder, tem que ser a 10. Vamos ver já atrás e já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pés então no chão, mãos aqui junto à cabeça e upa! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, levantando, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. E a gente já cai aqui, de barriga pra cima. Olha só.
pernas já estão aqui juntas no quadril, é isso? Abraça aqui para não apoiar o cotovelo no chão, deixa aqui em cima e sopra a força da perna, gente. Levanta e abaixa, levanta e abaixa 30. Contando, Liliana, já! É mais rapidinho um pouquinho. E solta o 5, 4, 3, 2 e 1. Fizemos a direção reta, vamos agora fazer com a coluna no início da aula. Desenhar uma cunha de um lado a outro, do outro a um. Então, nessa cunha, o quadril apenas raspa o chão marginalmente, mas não é como aula, é um movimento bem amplo. Tem que fazer bem uma cunha, ok? Vamos lá, então, contamos. Marinheiro, já! Sim.
6, 7, 8, 9, 3. E eu trouxe sentido já. 1, segura o dedão por dentro, de pé direito abaixo esquerdo, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1, e troca o pé, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, e solta. Uma inspiração e uma expiração antes da segunda série. Vamos lá. Segunda série. Junta os pés. Inspira, levanta. Expira, ponta dos pés. 15, 12, 13, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 1, 2, 3, 4, 5, expira, deita, perna para trás, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, segura os pés em volta, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Segura o dedão esquerdo, abaixa o pé direito, 15, 30. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5 e troca o pé. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5 e solta. Para a terceira e última série, inspira, levanta, expira, ponta dos pés. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Inspira, deita a perna atrás. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Segura os pés em volta. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Segura agora a ponta do pé alongando a batata e abaixa
15, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, troca o pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 e 5. E solta. É, dança, dança. Relaxar. Bom, também se encontra uma posição bem confortável para o nosso relaxamento final do quadro corporal. Durante a sala de ginástica, em que nós exercitamos o domínio de nossa vontade sobre a nossa musculatura, nosso cérebro não parou. Enquanto a gente movia os músculos sob nossa vontade dentro de nossos limites, nossa mente, nosso cérebro controlou os batimentos cardíacos, a respiração, os hormônios e até o sistema imune. Ou seja, o nosso cérebro, a nossa mente, se caracteriza por realizar multitarefas. Entretanto, tal como um computador de última geração, quanto mais tarefas nós temos a fazer ao mesmo tempo, mais a nossa mente se torna cansada e pouco producente. Em outras palavras, a neurociência moderna confirma aquilo que os antigos dizem há muito tempo, que a mente cansada é aquela mente que está dispersa, difusa, cheia de pequenezas, de pequenos problemas, de pequenos afazeres. Enquanto a mente descansada e improducente é aquela que ou está vazia, ou então está concentrada em um único ponto, uma única tarefa por vez. Vamos, então, treinar a imposição do domínio de nossa vontade sobre a nossa mente, nos concentrando agora na única tarefa de relaxar a nossa musculatura. E quando os músculos se relaxam, a sensação que nós temos é a de que ou ficamos com o corpo pesado como uma pedra, ou então ficamos leves como o ar. Falando em ar, sinta o ar que você respira. O ar que entra é um ar cheio de energia, de vitalidade, de esperança. O ar que sai leva embora todo o nosso cansaço, todas as nossas toxinas. Aos poucos, a cada inspiração e a cada expiração, seus pés se tornam pedra. Seus tornozelos se tornam pedra. Suas canelas se tornam pedra. Seus joelhos se tornam pedra. Suas coxas se tornam pedra. Seu quadril se torna pedra, seu abdômen se torna pedra, seu tórax se torna pedra, seus ombros se tornam pedra, seus cotovelos se tornam pedra, seus punhos se tornam pedra, seus dedos das mãos se tornam pedra. E por fim, seu rosto, seu pescoço, sua cabeça e até seu couro cabeludo vai se transformando em pedra. À medida que você vai se petrificando, concentre-se em tudo que se passa ao seu redor. Sinta a temperatura do ar, a temperatura do chão, a luminosidade ao fundo, o barulho da sala ao lado, o aroma do jardim e assim por diante. E permaneça nesse estado de concentração durante um minuto. Um minuto se passou. Seu corpo, que agora está pesado como uma pedra, vai se dissolver no ar. Tal como uma barra de gelo seco, que é um sólido que se desmancha no ar, assim é você agora, ficando muito leve e se esfumaçando no ar. Aos poucos, a cada inspiração e a cada expiração, seu peito se dissolve no ar. Sua barriga se dissolve no ar. Suas pernas se dissolvem no ar. Seus braços se dissolvem no ar.
Por fim, seu rosto, seu pescoço e sua cabeça fica muito leve e também se dissolve no ar. À medida que você vai se dissolvendo no ar, este mundo exterior vai deixando de existir em sua percepção. E vamos fazer uma viagem ao mundo interior, a um lugar sempre agradável e positivo, longe deste mundo de dor e sofrimento que vivemos. Na viagem de hoje, tente lembrar-se da mais pequena infância, o dia mais cedo da menor idade que você consegue se lembrar. Nesse dia, aconteceu uma coisa que você gostou muito e que até hoje você considera muito especial. Permaneça então revivendo cada detalhe desse dia durante mais 2 minutos. Dois minutos se passaram. É hora de voltar para o mundo real. Deixe os dedos das mãos e os dedos dos pés. Acorde-se dos pés em direção à cabeça. Mexa os pés de um lado para o outro. Joelhos de um lado para o outro. Quadril de um lado para o outro. O peito de um lado para o outro. Estique os braços, abre os olhos e levante-se. Ao final de mais uma de nossas aulas. Segunda-feira estamos aí. Bom feriado a todos. Não bebam, se beber não dirijam. Dirijam e bebam.